Projeto de Vida 2022. Conheçamos e prossigamos em conhecer ao Senhor como a alva. A sua vinda é certa, e Ele descerá sobre nós como chuva serôdia que rega a terra. Oséias 6:3. 2022, o ano de prosseguir. Prosseguir em conhecer ao Senhor. O maior desafio do ser humano em 2022 é prosseguir na direção certa. Em meio de tantas lutas, perdas, frustrações, doenças, desemprego, distanciamento social, quantas pessoas estão paralisadas ou até mesmo regredindo, sem esperança e sem fé? Para onde caminha a humanidade? Nós, porém, não somos dos que retrocedem para a perdição. Somos, entretanto, da fé para a conservação da alma. Hebreus 10:39. Eu vou seguir com fé. 2022, o ano de prosseguir. Eu sei pra onde vou, vamos lá e avô. Prosseguir com a família, prosseguir com a fé, prosseguir com os projetos, prosseguir em conhecer mais de Deus. Você receberá 7 unções passando pelo altar com o óleo consagrado, a unção que vai te fazer prosseguir. Se José não tivesse prosseguido, não seria governador do Egito. Davi não seria rei em Israel. Moisés não libertaria o povo de Israel. 2022, não irei regredir em nada. 2022, irei prosseguir.